Essa mulher com. Tito, começa um pouquinho. Ela é muito gulosa, gente. Olha aqui, ó. Tem um gatinho aqui encostado querendo, o cachorro também. Essa aqui é o terceiro prato que ela já tá repetindo. Já tô filmando já Mentira. a retirada dela da mesa. Aqui, vamos ver aqui os peixes. Aqui tá Eu aqui tô os peixes. comendo, Olha os saindo da peixes. mesa, porque ele tá me Olha, filmando, ó, o peraí. arroz. Essa corrente de farinha aqui tava cheinha, ó. Tira Ela doido. já comeu tudo. Mais de quilo de farinha. Viu que chegou de viagem agora a bolsa dela ali, ó. Mentira, gente, não acredito. Chegou de viagem agora. Não acredito. Minha irmã deixa pra mim também. Meu Deus, vai deixar. Oh, minha irmã de Deus, deixa pra mim também, pros meninos. Os meninos estão tudo esperando. Os meninos. Oh. Você tá muito nutridinho, viu? Me larga de mão. Você tá muito nutridinha. Eu tenho que comer. Ó, viu? Eu não vou morrer de O fome. Bob tá aqui querendo Eu não também. tava Ó, ó o escutando, Bob. não. Ó o Bob. Vou deixar aqui minha Bob, carta tu não essas coisas. come peixe, Bob. Porque só quem come é o gato. Ó, o gato tá por aqui, Já botei pra ele, já. ó. Viu? Ela está farinhando o dente igual milho. Não, mas. Tá engraçado. Você repetiu três pratos já? É o quarto já? Mentira, só botei isso aqui, botei um caldinho. Se ela na academia, ela tira todas as calorias. É fortinho. Tô começando a treinar. É mesmo? É. Vai treinar. Claro. Aí, viu? Eu como. E o Se é gato pra quando eu ali? for malhar, eu não E o senti tanta cachorro? culpa. E o cachorro? Eu como, eu vou malhar, não tô sentindo tão culpada. Ah, sim, viu? Por isso que eu acho que essa academia não tá dando muito jeito em você. Porque você come bem, aí vai tentar tirar na academia. Não será melhor comer menos, não? Comer mais pouco. Eu achava que fosse assim, né? O Bob. O Bob tá bem gordinho também, o Bobinho. É mais fácil eu trocar de marido. É mesmo. E o Bob, o que é que diz? Trocar de Ou esse pai. cachorro tá assim, parece que nunca comeu na vida dele, olha o zóio dele. E o cachorro tá obeso. Ele tá obeso, ele. Cachorro? Não acredito que. O gato desistiu. Vai lá pra raçãozinha, ó. Pra água. Vai lá pra água. O Bob tá comendo demais. Pois é, meu povo. Pois é, Graça. Se sinta bem no Eu tô seu me prato. sentindo muito bem, obrigada. Se sinta bem no seu prato. Viu? Muito bem. Deixa eu só completar aqui os 3 minutos aqui. Deixa Olha. de comer rápido, deixa estar filmando, não. É. Você é uma estrela, você tem que ser filmada toda hora para o povo saber seu dia a dia, o seu almoço, sua janta, sua saída, você na academia, você em todos os lugares desse E planeta. hoje tem treino, gente. Hoje tem treino de braço, ó. Ó, viu? Hoje ela vai Muito fazer os bom. vídeos dos treinos hoje, né? Hoje é Beijo braço. para todos.